Nesta quarta-feira, dia 27 de março, acontece a grande final do reality show de For Brasil. Após uma noite de repescagem e de intensas batalhas na semifinal exibida na quinta-feira passada, 20 de março, quatro candidatos garantiram vaga no último episódio da temporada e estão mais perto de levar para casa o prêmio de 300 milhares de reais, Vivian Lemos, Ivan Lima, Nega e Léo Mauad. A cantora Ludmilla fará uma participação especial na atração e cantará o sucesso Cheguei. Além disso, fará uma apresentação do hit Clichê ao lado dos quatro concorrentes. Para a definição do ganhador, Vivian, Ivan Nega e Léo farão uma performance individual no palco, e a plateia do estúdio votará no melhor da noite. O escolhido desta etapa terá a vantagem de decidir com quem quer batalhar entre os outros três restantes. Dois duelos, assim, formam-se no palco. Ao fim de cada uma deles, Xuxa Meneghel abre votação pelo portal R7, e o público de casa terá a responsabilidade de eleger os dois finalistas do programa. Após o resultado, eles se apresentam novamente. E, de novo, o telespectador definirá quem merece ser o grande campeão da primeira temporada do The For Brasil. Confira quem são os quatro candidatos garantidos na grande final do programa, Vivian Lemos, de 31 anos, de São Paulo. Ivan Lima, de 33 anos, de São Paulo. Nega, de 24 anos, do Rio de Janeiro. Léo Mauad, de 24 anos, de Sorocaba, interior de São Paulo. O The For Brasil vai ao ar todas as quartas-feiras, a partir das 22 horas e 30 minutos, com apresentação de Xuxa Meneghel e direção de núcleo de realities de Rodrigo Carelli. A atração também está disponível no Play Plus, plataforma de streaming e VOD do Grupo Record, que pode ser acessada pelo www.playplus.com.